25, Bruno Rosa Maria. Fernando Lóvis Santeiro, do Brasil, irmão. Presidente Maria Sobrevivente Araújo. Dirigentes Kim Santa Maria, Brasil, novamente. Dirigentes Priscila Rico, novamente na rua. Governador do Rio de Janeiro, Emerson dos Santos. Coreógrafo, Emerson dos Santos. Mor, Emerson dos Santos. Marisa Camilo, Lina Brasil. Marisa Pascalino, David Belt, Marcelo, Repertório, Variado. Agradecimento. Adeus a todos os concorrentes da FEMASP. Em especial ao prefeito Carlos Serrano e ao patrocinador Cachaça Terceiro do Rio. Histórico. Amanhã, a força do guerreiro não se envolve na honra, mas sim na sua resistência. FEMASP em julgamento.
Apresentação da penúltima banda de hoje. Trouxe para a gente mais um momento maravilhoso. Super apresentação aqui no segundo Confanfé.